Olá pessoal, daqui é o Sousa, sejam bem-vindos a mais um vídeo, pois é, desta vez, WWE 2K17, é mais um episódio da nossa série favorita no canal, e meus amigos, Barba Júnior está de volta para mais um episódio que tu nunca mais vais esquecer, certamente. Amigos, Chamos é o nosso adversário, United States of America é o nosso objetivo e está tudo muito bem definido. Obrigado a todos que contribuíram com comentários nos últimos dois vídeos, nos vossos votos, nas vossas, depois na confirmação, se acertaram, se erraram. Obrigado àqueles que participaram, grande abraço a todos e eventualmente vamos ter algumas... Nos main events, quando falamos de títulos, vocês vão sempre tentar aí, testar aí a vossa capacidade de análise, ver quem é que acerta mais. Vamos ver, amigos. Eu tenho que estar a tomar atenção a quem acerta, quem é que não acerta. Vamos ver, vamos aí fazer um teste a vocês, se vocês estão aí capazes de acertar. E há muita gente que não tem falhado, tem acertado sempre. Vamos ver se continua. Nos pay-per-views ele vai então sempre fazer então essa ceninha, se vocês gostarem, e por isso têm gostado, porque há muita gente a aderir, e é isso que ele vai fazer. Amigos, United States Champion é o nosso objetivo, John Cena é o nosso grande objetivo, porque nós temos que criar uma rivalidade com ele, porque no próximo pay-per-view já o quero estar a lutar por este título, amigos. Rusev é o number one contender, Finn Balor, Dean Ambrose aparecem na segunda e terceira posição. Nós estamos ali à frente de Chamos e Dolph Ziggler, não convém perder hoje com Chamos para não perdermos mais posições. Temos 55 mil VCs, é isso que o Cena vai fazer, é subir. Os VCs, vamos pôr aqui um no Reversal, vamos pôr aqui um no Pin, não, dois no Pinscape. É para se eles conseguirem safar melhor. O que é que eu vou aqui pôr mais? Calhar, vamos pôr aqui Grapple Offensive, Chain Wrestling Speed também parece bem, Chain Wrestling ok. Momento, Damage Recovery, vamos pôr aqui no 73 os dois, Stamina. Vamos aqui subir para 80, mais um de Força, mais um de Agilidade. Mais um Grapple Speed, Strike Speed, Movement Speed, Leg... Ok. Vamos ver aqui um de cada. Se der, não dá mais. Tá bom. 81 de overall. Temos o nosso Barba Júnior prontinho para arrebentar com o Chamos. Ele vem mais forte, amigos. Sempre mais forte. Episódio após episódio. E não há quem o pare. Vamos ver se é verdade ou se é mentira, amigos. Vamos embora para o nosso combate. Aí está o cartaz 2, amigo. 1-on-3 tag. Logo 1 contra 3. Mas é em tag, ok? Menos mal, AJ Styles contra Tyler Breeze, Tyson Kidd e Chris Jericho. Quem é que leva a melhor? AJ Styles a ganhar, oh my god. E Adam Yet, Neville, Jack Swagger e Ed Slater, amigos, num Fatal 4-Way. Neville a vencer, Brody Tyson, Bo Dallas. Bo Dallas também ganha, Curtis Axel e Kevin Owens. Exatamente. BKS, Enzo Amore e Lance Chandler numa equipa. Luke Harper, Eric Rowan e Bray Wyatt noutra. Quem ganhará este six-man tag? Oh, o Enzo Amore, o BKS e o Lance Chandler a ganharem aos Wyatt Family, Mad FX, Stardust vs Big Show. Big Show que está a ficar todo definidão. Ele tem feito umas fotografias, vocês têm visto no Instagram. Big Show está muito mais magro, até com abdominais, amigos. Que é impensável. Big Show está a treinar para WrestleMania e provavelmente estará lá presente. Então aí novas, temos novidades então, para quem gosta de Big Show. Parece que vem aí força para os próximos ou para as próximas temporadas de WWE. Vamos lá simular Big Show a ganhar a Stardust. Barba Júnior contra Chamos é o nosso combate. Ainda hoje há um Dean Ambrose Roman Reigns contra Kofi Kingston em Big E. Certamente também vocês verão querer saber quem ganha ou não. Vamos lá embora, amigos. This is awesome. O Bárbaro, ele é o Bárbaro. O Bárbaro, ele é o Bárbaro. Outra vez! Barba Júnior, olha para trás! Oh my god, o que vale é que nós temos a cena de correr. O gajo vai ter que correr, ao menos vai ter que se cansar até chegar a nós. Alguém que avise Barba Júnior que Jack Swagger está por trás. Oh god! Supostamente era um combate contra Chamos, mas Jack Swagger invadiu o combate. Então temos combate contra Jack Swagger mais uma vez. Já começámos com 80 de momento, um cada um aqui ganha o reversal de Barba Júnior. Barba Júnior que já deu dois tarions neste Jack Swagger de uma figa, mas ele ainda assim não desiste. Oh, oh god. Vamos ver o que é que isto dá. Bem jogado.
Oh, uppercut! Oh, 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 o Jax vai querer mandar Barba Júnior para fora do ringue. Este não fica muito bem tratado. Oh, pontapé no estômago agora de Barba Júnior. O que é que ele está para ali a gritar? What the fuck? Mais uma vez a safar-se Barba Júnior. Agora sim a acertar. Oh my god, amigos, nós temos que dar o nome a este pontapé. É um pontapé diferente do que Barba do Pai fazia. E atenção, oh, oh, oh. Mas Sex Wagner a safar-se, oh my god, a inverter e a executar. Oh my god, que movimento de Jack Swagger a pôr completamente seu público ao rubro. Ai, que joelhada na boca agora. Esta até mudou a mim, amigos. Barba Júnior, depois de falhar o finisher, tem que dar muita volta para conseguir reentrar na corrida por este combate. Jack Swagger que tem um finisher. Oh my god, vou falhar muitos movimentos, ainda tenho muito treino para fazer. Atenção, o que é que vai fazer Jack Swagger? Oh my god, esta doeu, amigos. Barba Júnior não está nada bem tratado. Oh my god. Oh my god. Mas mais uma vez Jack Swagger a não conseguir progredir. Mas ele safa-se muito bem, amigos. E agora já não há safanças que me safe. Oh god, ele vai puxar para o meio, vai tentar o pin. Vamos ver se Barba Júnior consegue safar à primeira. E é mesmo. Que bicho. Bora, bora, bora. Preciso de um safanço. Bora, vai lá. Come on, come on. Barba Júnior. Superman Punch. Oh my god. Oh, e agora Spear de Jack Swagger. Jack Swagger tem a cabeça muito maltratada. Barba Júnior, tal como o seu pai fazia. Oh, mas Jack Swagger não acerta Superman Punch de Barba Júnior. E atenção que a coisa pode se complicar. Aí está, mais uma vez a castigar a cabeça. O pai de Barba Júnior já nos seus últimos dias usava muito a técnica de tentar enfraquecer a focar o seu ataque máximo na cabeça possível. E Barba Júnior aqui também já no mesmo estilo, a enfraquecer muito, porque a cabeça é o nosso, vá, dos braços, pernas, tronco, cabeça é o mais frágil, amigos. E então os adversários se sentem muito, mas a edição de Jack Swagger ainda consegue responder, a safar-se e aplicar aqui um Motherfucks Incarpated. E atenção, vai tentar o pin. E Bárbaro safa-se de novo à primeira. Ah, damn shit, ele agora foi rapidíssimo a aplicar o truque. Temos que com 115, vamos fazer a signature se nós conseguirmos chafar daqui, amigos. Atenção a Jack Swagger, vai tentar fazer submission. É bom que Barba Júnior se mantenha esperto. Consegue safar e faz o reverse. Oh. Atenção agora. Ui. Oh, come on. É sério. Agora sim, Barba. Oh, e faz spear. Oh, agora sim. Já está a fraqueza, amigos. O fitness. Stamina, qual fitness? A stamina ainda não é o meu forte. Quer mandá-lo para dentro do ringue, por favor, Sr. Árbitro? Posso? Obrigado. Oh yeah, Barba Júnior diz que está preparado. O que é que aí vem, amigos? Que é restabelecer algumas energias.
Atenção, Jack Swagger pode estar em grandes, grandes, grandes apuros. Ou ia falhar. Claro, mas ia falhar. Mas agora acertar e... aqui, oh! Até faltou a luz! Amigos! Amigos, viram aquele combate? Vocês viram aquele combate? Eu sei. Vocês não viram o resto, amigos. Mas não há nada a fazer. Vocês não podem fazer magia. A luz foi abaixo. A consola desligou-se. Enquanto ao combate que foi. Foi épico, amigos. Vocês não poderiam estar... Eu poderia repetir a gravação. Eu podia fazer de novo. Mas nunca iria ser tão bem. Nunca iria ser tão perfeito como aquele combate que saiu ao barro. Certamente depois daquele RQO nós ganhámos. Ou Jack Swagger, é isso que vocês vão meter na cabeça. Ok, amigos? Espero que tenham gostado. Likezão. Mais um vídeo da WWE no canal. Se eles se desculpem, amigos. Mais uma vez, aqueles que tiveram até ao fim e que viram realmente o que é que se passou. Mas certamente ficaram tão emocionados quanto os Zills depois daquele RKO. Certamente que o Barba Jr. derrotou o Jack Swagger. Vamos ver o que é que acontece nos próximos episódios. Amanhã ao meio-dia. Vemo-nos por aí. Ok, amigos? Likezão. Partilhem com os vossos amigos. Já sabem que se vocês não têm graça nenhuma. Até à próxima e... free!